Mais uma vez, Deus me trouxe para a presença dele, através do pastor, através dos irmãos que estão aqui e através das orações. Eu quero dizer para mim e para você nessa noite, nunca desista dos seus sonhos. Porque os sonhos que realiza Deus, e através do sonho para ser realizado, através, tem que ser através das nossas orações, através das nossas vidas. Porque se a gente levar a palavra, eu tenho certeza que vai salvar muitas humanidades, muitas pessoas. Agradecer a Deus por todo o pastor. Davi falou, vou contar uma coisa interessante aqui. Eu filmei Davi lá, louvando a Deus. Eu disse, olha, um instrumento de Deus que precisa ser resgatado. E Deus realmente fez a obra. Através da irmã, através da casa. E eu peguei e trouxe para ele ver depois. Mostrei as duas filmagens. Mostrei ele louvando num culto aqui e mostrei lá. E botei, postei nos contatos nosso WhatsApp e as pessoas ficaram maravilhadas. Quando ele olhou a imagem dele lá na praça, quando ele estava morando na rua, ele olhou e disse, nossa, como eu estava feio. Andar sem Jesus, a gente fica bem feio mesmo. Porque o inimigo veio para matar, roubar e destruir. Mas eu quero aproveitar em rápidas palavras, dizer que a irmã Ângela, eu sei que vocês todos conhecem a irmã Ângela. Conhecem o trabalho dela. Mas não conhecem ela na intimidade. A intimidade que eu digo na vida mais privada dela. E eu e minha esposa, nós conhecemos um pouco isso. Porque nós temos uma amizade muito estreita e partilhamos dos momentos bons e dos momentos ruins. Tanto ela dos nossos, como nós dos dela. Mas é que não existe momento ruim para o povo de Deus, né? Não tem momento ruim para o povo de Deus. Porque cada provação, ela vem de uma vitória que acontece logo depois. Mas eu louvo a Deus pela vida da irmã Ângela, pela disponibilidade dela, o desprendimento dela das coisas do mundo, para abraçar essa obra. Poucas pessoas sabem que a irmã Ângela foi uma empresária muito bem sucedida em Mossoró, que tomava conta de uma empresa de muitos transportes, de carros novos, inclusive eu estive comprando um caminhão do ex-marido dela, um caminhão novo, Mercedes novo, eles tinham muitas coisas. De repente ficou sem nada, não tem nenhum carro para andar. Mas já naquela época, ela já fazia um trabalho de rua. Há 20 anos atrás, ela já fazia um trabalho de rua semelhante a esse, não de trazer para a casa dela, mas fazia na rua. Depois ela começou a trazer e colocar dentro de casa. E hoje na nossa rádio, nós temos uma rádio na internet, a Rádio Pão da Vida. E até recomendar aos irmãos que baixassem pelo Play Store o aplicativo Rádio Pão da Vida. Eu entrevistei a filha dela, de 12 anos de idade, um dia. E eu perguntei a ela, o que você pensa a respeito da sua mãe? Ela disse, eu admiro muito ela. Ela recebe a rejeição da família pelo trabalho, porque fica muito aqui e se distancia um pouco da família. Mas eu admiro a ela pelo amor que ela tem por essas pessoas, pelos irmãos da casa. E isso, irmãos, a gente sabe que é difícil. Nesses tempos finais, quando o apóstolo Paulo disse que as pessoas seriam amantes de si mesmas nos últimos tempos, nós estamos vendo isso acontecer. Então, em contrapartida, aquele que pratica corrupção e rouba bilhões do povo, existe uma mulher que não tem nada, mas tem um amor muito grande. E esse amor move ela para estar na Cobal, no supermercado, pedindo ajuda, mendigando pão para trazer, para aqueles que a sociedade às vezes fecha os olhos e não quer ver. Mas Deus move uma mulher como essa para fazer um trabalho desse. Não estou elogiando ela não, porque eu sei que isso não é dela. Não é seu. O que
que move o seu coração é de Deus. É o Espírito Santo que habita o seu coração e faz esse mover e essa transformação. E as pessoas que ele conhece intimamente, como nós conhecemos, sabemos do amor que você tem por esse povo. Aleluia. Irmãos, não é um amor com interesses secundários, é um amor puro. É um amor que você abençoa pessoas que nada tem para lhe dar. Pessoas que só têm que lhe oferecer necessidades, sofrimentos, angústias, traumas, dependência de mim. Eu fazer o bem a você esperando receber algo de você em troca e faço. Eu vou te dar 100 agora, porque você também vai me dar 150. Agora eu te dar 100, sabendo que você nunca terá um centavo para me dar. Isso é verdadeiro amor. Amém. Amém. Então, nessa noite de Natal, irmã, eu queria dizer que grande será o teu galardão. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Quem subir para a Nova Jerusalém vai ver essa mulher abraçada. Amém. Com Jesus. Amém. Glória a Deus, Senhor. Porque Deus ama, ama quem ama o seu semelhante. Jesus diz lá em Marcos 10, 49, se não me engano, aquele que der um copo de água a um dos meus pequeninos, de maneira nenhuma, perderá o seu galardão. Glória a Deus. Vamos bater palma para a irmã. Agora o texto que ela está chorando tristeza, não, porque aqui o choro faz parte do cotidiano dela. Ei, Chico, tem um irmão aqui, ó, que está aqui doido para falar, olha. Venha falar aqui. Que o homem disse que não falava aqui, ó. Fica atrás de mim, ó. Vem cá. É você, Chico. Vai lá. É você, não fuja, não. Irmão Jonas. Quem está aqui, acho que conhece, né? Jonas era traficante. Eu vou dizer porque esse é o testemunho que ele conta na igreja. Deixa ele falar lá, pastor. Ele era traficante, usuário. E aceitou Jesus, veio para o nosso ministério. E caminhou conosco, foi para a rua pregar, evangelizar, ganhar almas para o reino de Deus. Mas aí cedeu as tentações, voltou para o mundo do tráfico de novo. E há pouco tempo atrás, ele levou um tiro de 44. Uma enxerga 44. Tá aí, um tiro nele aqui, ó. Aqui, saiu do outro lado aqui, arrombou tudo aqui. E o médico disse que ele nunca mais voltava a falar, porque a bala tinha arrebentado com as cordas vocais dele e com parte da língua. Mas foi o médico que disse. E Jesus disse: eu te dei o livramento, te darei de volta a voz para tu me louvar. E com poucos dias que ele saiu do hospital, tem poucos dias, quanto tempo tem que se levar o tiro? Um mês e oito dias. Aí ele agora sabe que... E outra coisa, viu? Esse não? Foi avisado. Jesus mandou vários filhos dizer a ele: olha, coloca a tua vida no altar, porque senão eu vou tratar contigo. E ele foi o segundo livramento grande, porque ele já tinha sido esfaqueado antes, quase morreu. E dessa vez ele andou pertinho. Porque ele foi abandonado no mato, ficou perdendo sangue lá, se esvaindo de sangue, e perdeu muito sangue. Se você ver as imagens dele, como ele foi encontrado, você não acredita que ele poderia ser recuperado. Então, é saudade a todos com a paz do Senhor. Amém. É um prazer muito grande estar com os irmãos aqui. Como tem muitos que eu já conheço aqui, já, nem só da igreja, mas sim da rua que se conhecemos no mundo. O irmão Jomier, que é vizinho lá de casa, lá, nascemos e criamos juntos. E quero dizer aos irmãos que aproveitem a oportunidade, abraça a oportunidade que Deus está dando a vocês. Porque eu não tive uma ajuda dessa. A ajuda que eu tive na minha vida era o quê? Era vender droga, ou assaltar, ou... Não sei nem como dizer. E vocês hoje têm essa segunda oportunidade de ajudar vocês, né? Me amassou um pouco, porque nós temos corações, e nós vemos a situação como é, né? Cheguei no hospital. No primeiro dia os médicos disseram que não tinha mais gente, porque procuraram minhas veias no meu corpo e não acharam veia para tirar sangue. O que acontece? Ali os aparelhos estavam parados. Quer dizer, para o homem não tinha mais jeito. Para o ser humano, a vida tinha se acabado ali para aquele jovem. Mas para Deus, uma nova vida estaria começando. Aleluia. Uma vida ia voltar para os pais dele. A Bíblia relata que quando um pecador se arrepende na terra, festa no céu. Quero dizer aos irmãos que abraça essa oportunidade, porque as oportunidades que Deus me deu para me chamar,
Fui a primeira, como o pastor Chico disse, eu levei 5 facadas lá na Estação das Artes. 12 pessoas me rodearam e fizeram a covardia, ao qual eu perdi um pulmão, perdi 2 vias cefálicas. Mas com honra e glória do Senhor, quando ele tem promessa na minha e na sua vida, Satanás pode se levantar. Ele pode até fazer um muro e arrodear você com a muralha. Mas o povo de Jericó, de jeito que aquelas muralhas não ia cair. E com 7 voltas, foi, pastor, 7 dias, as muralhas caíram e Deus deu vitória ao teu povo. Eu não sei qual o problema que cada um chegou aqui nesta noite ou se encontra, mas o Deus do impossível, o Deus da causa impossível, o Deus que me tirou daquela cama do hospital 2 vezes, é o Deus que se responsabiliza e diz a última palavra dele. Aleluia. Eu quero agradecer as minhas palavras em nome do Senhor Jesus. É um servo de Deus. Me deu um galfão. Mais outro, me deu outro. Mais outro. Não me deixe já em paz. Quanto tem? Dá lugar. Cadê minha? Cadê o galfão? Já trouxe, vou colocar mais. Carregaram daqui. De Deus, é de Deus. Olha, tem que ter outra dele. Você vai ter que ter mais sério. Quando Deus manda é assim, de fartura. É sim, nós estamos todos comendo aqui, olha. Nós não temos batalha para poder comer hoje. Não é não? Deus é tremendo, irmã Ângela. Tremendo. Ô, glória. Agora eu quero ver qual tá, né? O que está sentado no trono de ao poder. Agora passa um copo desse aí pra mim. Seja o louvor, seja a honra. E se quiser mais, tá aqui dentro da cozinha. Ele não desiste. Conta quem você é. Não importa o que você fez. Jesus conhece o seu interior também. Quantas vezes você caiu tentando acertar? Mas a tristeza que o espelho te fizeram chorar. Não importa pra onde você foi, se na escuridão da noite ele apaga o seu passado e não desiste de você. Ele não desiste de você, ele se importa com você. Ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste de você. Como Zaqueu, eu quero subir o mais alto que eu puder. Vamos louvar só mais uma pra gente ir embora. Vamos lá, Davi, vai lá. No carrinho de espinho de um pecado eu pisei. A ponta da vida e a morte eu cruzei. Do outro lado eu vi meus pedaços no chão. Minha alma acaba na escuridão. Aleluia, aleluia, Deus. Da morte o Senhor me arrancou. Me mostrou a verdade que eu nunca quis ver. Acordei de um pesadelo e voltei a viver. Oh, aleluia! Eu hoje estou bem, mas já estive mal. Sou dia de sol.